Fala, chefe! Aqui quem fala é o Petros, dando continuidade na série de Ghost Song no canal pra vocês. Dando continuidade aqui do capítulo anterior, que eu consegui a peça pra nave do Hopper, o Mickey Verde, que ficava aqui embaixo. E quando eu tô carregando ela, não consigo fazer a viagem rápida até a nave. Então vamos precisar ir andando até lá. E nesse capítulo de hoje, vamos fazer isso. Vamos ver se eu consigo avançar até lá, pra depois ir partir para o próximo Mickey colorido. Então, espero que estejam se divertindo com a série. Estamos avançando cada vez mais aqui na história do jogo e bora dando continuidade, galera. Por enquanto ainda não dá para avançar por aqui, vamos seguindo o caminho. É, foi muita explosão de uma vez para minha vida aguentar, já não tava no máximo ali. Mas vamos retomar o caminho até lá em cima. É, pelo visto eu devia ter salvado ali porque ficou o último save como se fosse nesse checkpoint aqui. Então eu devia ter salvado lá em cima, sim.
Mais um vacilo aqui, tentei passar correndo direto usando o dash, mas não foi o suficiente e de novo voltei lá embaixo. Vamos mais uma vez então. Thank you.
Vamos pelo menos evitar esse vacilo aqui, salvar o jogo, pra ver se vai dar alguma diferença caso a gente morra. Voltar aqui e não lá embaixo, né? Mas vamos tentar fazer bonitinho agora. Não cometer os mesmos vacilos. Então já vamos garantir aqui mais um checkpoint, avançar mais perto da nave, né? Se deixar o jogo salvo aqui e recarregar a vida, né? E ver se dá pra fazer algum aprimoramento aqui. Não dá ainda, mas deixa eu ver, acho que eu tenho no meu inventário aqui os gels. Não. Aqui. Então aí já dá pra fazer pelo menos um aprimoramento. Bora ver. Vamos aumentar dessa vez um pouco de resolve. E mais pra frente a gente volta a aprimorar. Ah, deixa eu até ver aqui se inclusive dá pra fazer algum aprimoramento. Encaixar algum módulo extra aqui, na verdade. Então temos, não, 31 slots.
e 30 ocupados já, por enquanto não dá pra mudar nada. Vambora dando continuidade aqui, ver se a gente consegue chegar mais perto da nave sem cometer os mesmos vacilos aqui de morte nas armadilhas. Nada de novo aqui. Achei que fosse ter algum item novo que pudesse surgir, renovar algum item aqui ou de gel, mas não teve. Acho que vai ficar mais perto se eu for pela direita aqui em vez de subir para chegar até a nave. Mas vamos ver.
Mais um checkpoint aqui pra gente deixar a história avançada. Salva, mas num ponto mais avançado. Bora seguir. Então estamos chegando cada vez mais perto aqui da nave, nem precisava fazer esse save point aqui, mas já que está aqui, vamos recuperar a vida e dando continuidade. Então bora devolver aqui e ver o que acontece. Então a peça aqui não encaixa muito bem, tem que colocá-la meio de lado, não é exatamente compatível, mas dá pra fazer funcionar. E pergunta onde que a gente encontrou, se foi uma nave velha. E a gente não responde, só pergunta se eu posso dormir agora. Dormir? É, não durmo faz muito tempo. Bom, vamos pensar. É, o Bill deve ter uma cama extra e dá pra colocar nas tendas extras ali. Or if you'd rather, you can take one of the old bunks on Gambler. Power's still out, so we mostly stay outside now, but if you don't mind a dark, musty ship, feel free. Ele deu essa outra opção aí, de um lugar escuro, mas a gente foi e capotou na frente dele. Ou apenas dormir aqui, eu acho. Isso está bem também. Bom, e depois dessa soneca, vou encerrar o vídeo daqui por hoje. É, deu até uma estendida aqui pra chegar até a nave, por causa das vezes que eu morri ali por idiotice mesmo, nas armadilhas aquelas cabeças de robô que ficam explodindo. E trago a continuidade da série pra vocês no próximo capítulo aqui, em busca das próximas peças, galera. Então, obrigado pra quem assistiu, valeu, falou e aquele abraço.